Fala, galera do canal Operação Negócio, como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que todos estejam bem. Então, pessoal, trânsito sentido Rio de Janeiro, hein? Fluxo livre, porém muita chuva, pessoal, muita chuva. Pistas escorregadias, hein? Manter a distância, andar na velocidade da via, hein, pessoal? Muito cuidado, hein? Ó, fica com Deus, um abraço. Compartilhe os vídeos do canal Operação Negócio bombando no YouTube Brasil. E fui.